Primeiramente, boa noite a todos. Boa noite. Peço à secretária que faça a chamada, por gentileza. Breno Henrique da Silva Pires. Presente. Claudinei Pereira da Silva. Presente. Fabrício de Lima Costa. Presente. João Procópio de Almeida Filho. Presente. Osmar Aparecido de Carvalho. Presente. Raquel Esteves de Oliveira Sobrinha. Presente. Rosilene Aparecido Ribeiro Catarino. Presente. Cirlane Marques de Menezes Ferreira. Presente. Wagner Alves Simões. Havendo o número legal de vereadores, em nome do povo de Caetanópolis e sob a proteção de Deus, eu declaro abertos os nossos trabalhos. Peço à secretária que faça a leitura da ata da última reunião. Ata da 21ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Caetanópolis, 16ª legislatura. Aos 6 dias do mês de novembro, às 19 horas do ano de 2017, realizou-se a 21ª reunião ordinária da Câmara Municipal, que contou com a presença dos seguintes vereadores: João Procópio de Almeida Filho, Rosilene Aparecido Ribeiro Catarino, Cirlane Marques de Menezes Ferreira, Breno Henrique da Silva Pires, Claudinei Pereira da Silva, Fabrício de Lima Costa, Osmar Aparecido de Carvalho, Raquel Esteve de Oliveira Sobrinha e Wagner Alves Simões. Após a chamada, verificada a presença de toda a edilidade, o senhor presidente fez a abertura da sessão em nome de Deus e do povo de Caetanópolis. Pequeno expediente. A ata da reunião anterior foi lida. Colocada em única discussão e votação, a ata foi aprovada por todos. Foram lidas a seguinte correspondência. Comunicado do Ministério da Educação, informando as liberações de recursos financeiros destinados a garantir a execução de programas do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação para as caixas escolares Olívia Dali, professora Célia Maria, tia Mirinha e Emílio de Vasconcelos Costa. Comunicado do Ministério da Educação, informando liberação de recurso financeiro destinado à execução de programas do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação para alimentação escolar do ensino médio, pré-escola, ensino fundamental, creche e cotas. Programação da primeira semana da Consciência Negra, a ser realizada pelo Instituto Clara Nunes no dia 24 e 25 de novembro. Ofício de número 172 do Executivo Municipal, que encaminha projeto de lei. Projeto de lei número 21, que estima a receita e fixa a despesa do município de Caetanópolis para o exercício de 2018. Ofício 178 do Executivo Municipal, que encaminha projeto de lei. Projeto de lei número 22, que dispõe sobre a ratificação do protocolo de intenção firmado entre os municípios da região central de Minas Gerais e da outras providências. Indicação 157, de autoria da vereadora Rosilene Aparecido Ribeiro Catarino, que indica colocação de um redutor de velocidade na Avenida Maestro Zebedeu entre os números 206 e 276. Indicação número 155, de autoria do vereador Breno Henrique da Silva Pires, que indica operação tapa-buraco na Avenida José Gonçalves Costa Centro, próximo ao número 860. Indicação número 156, de autoria do vereador Fabrício de Lima Costa, que indica desvio de água pluvial oriunda da rua João Idolfonso com a José Augusto Bahia, bairro Nossa Senhora das Graças, para o bueiro. Indicação 157, de autoria do vereador Fabrício de Lima Costa, que indica colocação de guarda-corpo e nivelamento da estrada da zona rural de São Bento, em frente ao sítio da Denise. Indicação 158, da autoria do vereador João Procópio de Almeida Filho, que indica mudança do ponto de estacionamento do ônibus escolar da BR-040 para perto do predinho. Requerimento número 20, de autoria do vereador João Procópio de Almeida Filho, que requer levantamento sobre o serviço de esgoto no município, sendo números de residências cadastradas, valor arrecadado com os serviços e valor das despesas gerado para a prestação do serviço de esgoto. Ofício 190, da Sociedade Dom Bosco, da Comunidade Paraupeba.
informando que a partir do dia 7 de novembro, devido o canal de TV Gerais ter se transformado em digital, mudou sua numeração do 56 para o 50. Correspondência da Casa de Artesanato solicitando ajuda do município para a construção de um cômodo em um terreno central do município para o funcionamento das atividades daquela casa. Parecer da assessoria jurídica da Casa sobre o projeto de lei número 22, que dispõe sobre a ratificação do protocolo de intenções firmado entre os municípios da região central de Minas e da outras providências. Dando sequência, o presidente explanou sobre o projeto Tribuna Livre, que consiste na concessão da palavra ao cidadão para falar sobre a matéria da reunião e a respeito da palavra livre concedida ao cidadão mediante requerimento para tratar sobre os assuntos do município. O senhor presidente, fazendo referência ao projeto de lei número 22, explicou que encaminha a propositura para o parecer jurídico. Verificou-se a falta do termo de protocolo de intenções, citado no anexo ao projeto, que havia feito contato com a secretária de Cultura solicitando o mesmo. Continuando, o senhor presidente explanou seu projeto número 21, que trata da lei orçamentária para 2018, detalhando que os projetos de lei número 15 e 16 que autorizam o município de Caetanópolis a contratar com o BNDES operações de crédito devem estar previsto tanto na lei de orçamento quanto no plano plurianual. Mas quem conversa com o representante do Executivo foi informado que há possibilidade de retirada dos projetos 15 e 16. E até mesmo estão a retirada não foi oficializada, que a Câmara está no aguardo para marcar a audiência pública para que a população possa participar das discussões do orçamento e do plano plurianual de 2018. Em seguida, abriu-se espaço para os comentários sobre as correspondências recebidas e acréscimo de informações às proposições apresentadas. Acrescentaram informações às indicações os vereadores Rosilene Aparecido Catarino, Fabrício Costa. O vereador João Procópio, após passar a presidência a vice-presidente, acrescentou informações aos requerimentos e ofício de autoria dele. Ordem do dia. As indicações e os requerimentos foram colocados em única discussão. Com a palavra, o vereador Osmar de Carvalho, fazendo referência à indicação 156, informou a existência de bueiro na rua São Bento, que deságua no córrego Traíra, indicando que talvez seja viável o desvio da água oriunda da rua João Ildefonso com José Augusto Bahia. Para este, tendo em vista que para desviar para o bueiro da rua Eloy de Freitas é uma obra de alto custo. As indicações e o requerimento foram colocados em única discussão, sendo aprovado por todos. Foi convidada a fazer uso da palavra a senhora Angélica, conforme inscrição, sobre a Casa de Artesanato. Com a palavra, a senhora Angélica pediu ajuda para o desenvolvimento das atividades dos artesãos de Caetanópolis, salientando que é muito difícil para o artesão custear as despesas mensais e que muitos estão desistindo. Com as despesas mensais, a senhora Angélica citou aluguel, água, esgoto e despesas com a limpeza de quintal. Dando sequência, o vereador presidente manifestou reconhecimento de que a gestão pública deve dar atenção à classe de artesão, principalmente no que se refere à venda de produtos, e colocou a casa à disposição para uma reunião em busca de soluções para o problema. Tomando a palavra, o vereador Osmar sugeriu maior divulgação da Casa do Artesão, inclusive na rádio, e sugeriu ainda uma exposição dos trabalhos na Casa de Cultura. Grande expediente. A palavra livre foi anunciada. Com a palavra, a vereadora Raquel, mencionando o projeto de lei que trata do consórcio entre os municípios da região central de Minas, buscou saber o porquê de só o município de Caetanópolis ainda não fazer parte do consórcio, já que o mencionado
O mesmo foi criado em 2014. Em resposta, o senhor presidente explicou que existem vários consórcios com o mesmo objeto e que a gestão anterior fez opção por outro e o atual vê nesse uma prestação de serviço em menor custo. O vereador Wagner mencionou o requerimento de autoria do vereador João Procópio, que requer levantamento sobre os serviços de esgoto no município. Manifestou apoio à propositura, ressaltando que existem moradores que não estão recebendo o formulário e que têm a intenção de fazê-lo, de fazer o pagamento por reconhecimento do serviço prestado. Daí a importância do levantamento. O senhor João Procópio comentou a fala do vereador Wagner, salientou que há realmente uma preocupação, tendo em vista que várias residências e imóveis comerciais foram construídos e que há muitos anos que a prefeitura não faz o recadastramento. Que sabe-se da dificuldade da prefeitura em continuar com a prestação de serviço de rede de esgoto do município, por falta de condições financeiras e que, por outro lado, nem todas as residências recebem a guia de pagamento, que, portanto, deve haver uma discussão ampla entre o Executivo, Legislativo, Copasa e representantes da sociedade sobre a transferência da prestação de serviço de esgoto à Copasa. Porque todos sabem que é fundamental e é necessário ter no município de Caetanópolis a prestação de serviço de boa qualidade. No que se refere ao esgoto, que todos sabem da dificuldade financeira da prefeitura em prestar um serviço de boa qualidade, mas sabem também das despesas maiores que a população vai ter em relação ao pagamento de rede de esgoto, que irão em busca de uma melhor saída para a gestão municipal e para a população referente à rede de esgoto do município. Com a palavra, a vereadora Cirlane, sobre outubro rosa e novembro azul. Falou da conscientização das mulheres que procuram o exame e os médicos com mais facilidade, mas também da necessidade que as mulheres se empenham novamente para alertar os seus maridos, pais e parentes, para que recorram aos exames e aproveite essa oportunidade para cuidarem da saúde. Ressaltou que, apesar das campanhas, nem todo outubro rosa, nem tampouco novembro azul, conseguiu atingir o percentual necessário para indicar a adesão de mulheres e homens aos exames preventivos, e o que leva a uma aflição, pois, apesar de todas as oportunidades, a doença do câncer não é tratada com responsabilidade devidamente, e mulheres e homens ainda estão displicentes e não buscam o exame para detectar a doença no início. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente agradeceu a presença de todos e deu por encerrada a sessão. Para constar, lavou-se a presente ata, que após lida, discutida, se aprovada, será pelos vereadores presentes assinada. Sala das sessões, em 6 de novembro de 2017. Coloco a ata que acaba de ser lida em discussão. Em votação. Os vereadores que acharem que a ata deve ser aprovada como está redigida, conservem-se em seus lugares. Aprovada. Peço à secretária que faça a leitura das correspondências e proposições recebidas.
Projeto de Lei 21 de 2017. Estima a receita fixa a despesa do município de Caetanópolis para o exercício de 2018. A Câmara Municipal de Caetanópolis, Estado de Minas Gerais, aprovou e eu, prefeito, sanciono a seguinte lei. Título 1 das disposições gerais. Artigo 1º. Essa lei estima a receita e fixa despesa do município de Caetanópolis para o exercício financeiro de 2018, compreendendo o orçamento fiscal, incluindo os poderes e fundos municipais e o orçamento da Seguridade Social. Título 2º, do Orçamento Fiscal e da Seguridade Social. Capítulo 1. Artigo 2º. A receita ordinária a preço corrente, conforme a legislação tributária vigente, é estimada em R$ 26.396.000, distribuída por categorias econômicas da seguinte forma. Receita segundo categoria econômica. Receita corrente, R$ 27.565.000. Receita de capital, R$ 2.466.000. Receita de retificações, R$ 3.632.000. Total da receita, R$ 26.396.000. Artigo 3º. A receita será realizada com base no produto que for arrecadado, na forma da legislação em vigor, conforme segue. Impostos, taxas e contribuições, melhoria, R$ 1.603.650. Receita de contribuições, R$ 420.000. Receita patrimonial, R$ 126.000. Receita de serviço, R$ 214.000. Transferências corrente, R$ 25.047.400. Outras receitas correntes, R$ 153.950. Receita de capital, R$ 2.466.000. Subtotal, R$ 30.031.000. Receita retificadoras, R$ 3.635.000. Total de receita, R$ 26.396.000. Capítulo 2. Da fixação da despesa. Artigo 4º. Da despesa orçamentária, no mesmo valor da receita orçamentária líquida, é fixada em R$ 26.396.000. Observado o seguinte desdobramento. 1. Orçamento fiscal no valor de R$ 19.097.600. 2º. Orçamento da Seguridade Social no valor de R$ 7.298.400. Capítulo 3. Da distribuição da despesa. Artigo 5º. A despesa total fixada por fundo, poderes e órgão está definida na forma que segue. Aí tem, primeiro, despesa por funções. 2. Despesa por órgãos, totalizando a despesa final, R$ 26.396.000. Capítulo 4º. Da autorização para abertura de crédito. Artigo 6. Durante a execução orçamentária, ficam os chefes dos poderes legislativo e executivo autorizados a abrir crédito adicionais suplementares aos respectivos orçamentos, até o limite de 8% do orçamento, podendo para tanto, 1. O presidente da Câmara poderá anular parcial ou totalmente dotações do Poder Legislativo na forma dos incisos 5, 6 e 7 do artigo 167 da Constituição Federal. 2º, o chefe do Executivo poderá lançar mão dos recursos determinados nos incisos 1, 2, 3, 4 do parágrafo 1º do artigo 43 da Lei de número 4.320, de 1964, obedecida às normas dos incisos
5, 6 e 7 do artigo 167 da Constituição Federal. Título 3º, das disposições finais. Artigo 7º. O prefeito municipal, no âmbito do Poder Executivo, poderá adotar parâmetro para a utilização de dotações de forma a compatibilizar as despesas à efetiva realização das receitas, objetivando garantir o resultado primário positivo, assim como promover a atualização da receita orçamentária sempre que ocorrer a abertura de créditos adicionais, com recurso do excesso de arrecadação de alguns elementos da mesma. Artigo 8º. A Câmara Municipal fica assegurado o repasse de recurso que trata o artigo 54B da Lei Orgânica Municipal, com redação dada por emenda de 1º de agosto de 2000. Parágrafo único. No cálculo da receita sobre a qual se aplicará o percentual de 7% da receita efetivamente realizada no corrente exercício, o que tem direito à Câmara, o título de repasse inclui-se-á a receita decorrente da dívida ativa. Artigo 9º. Entrará essa lei em vigor na data da sua promulgação, com efeito a partir do dia 1º de janeiro de 2018. Caetanópolis, 29 de setembro de 2017. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Parecer jurídico. Requisitante, Presidente da Câmara. O assunto é o Projeto de Lei número 22. Relato. O presidente da Câmara Municipal de Caetanópolis solicita exame e parecer dessa assessoria jurídica acerca do projeto de lei número 22 de 2017, que dispõe sobre a ratificação do protocolo de intenções firmado entre o município da região central de Minas Gerais e da outras providências. Aspectos gerais. A Lei nº 11.107, de 2005, define as diretrizes para o consorciamento e sobre os temas assim dispõe. Artigo 3º. O consórcio público será constituído por contrato cuja celebração dependerá da prévia subscrição do protocolo de intenções. Artigo 5º. O contrato de consórcio público será celebrado com ratificação mediante lei do protocolo de intenções. Pela dicção legal, o documento a ser ratificado é um protocolo de intenções. Oportunamente, o Poder Executivo Municipal apresentou a minuta de protocolo de intenções. Portanto, o presente projeto de lei encontra-se apto para apreciação. Esse é o meu entendimento. Caetanópolis, 20 de novembro de 2017. Juliana Fernandino Costa, assessora jurídica. Já foi lida na reunião passada. Ofício 173 de 2017, do gabinete do prefeito. Caetanópolis, 16 de outubro de 2017. Senhor presidente, emenda ao plano plurianual de ações. Por ocasião de alterações com relação ao projeto de lei número 013 de 2017, com referência ao plano plurianual de ações governamentais para o período de 2018 a 2021, venho solicitar que seja substituído o anexo relação de ações validada por questões com relação à inserção de operações de crédito a serem realizadas por esse município. Certo do apoio e compreensão, desde já agradeço. Atenciosamente, Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Ofício 181.
à Câmara Municipal. Com elevada estima e apreço, envio essa Casa Legislativa da UBRE de Caetanópolis, que reconhecidamente age em favor da população, o presente projeto de lei que dispõe e altera o inciso 2 do artigo 2 da Lei 1.619 de 2017, que estabelece diretrizes para o orçamento fiscal e da Seguridade Social do município de Caetanópolis para o exercício de 2018 e da outras providências. Grato é o que eu tenho para o momento. Caetanópolis, 7 de novembro de 2017. Atenciosamente, Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Fernando Teixeira de Souza, Procurador Municipal. Projeto de Lei número 14 de 2017. Dispõe e altera o inciso 2 do artigo 2 da Lei, do artigo 2º da Lei 1.619 de 2017, que estabelece diretrizes para o orçamento fiscal e da Seguridade Social do município de Caetanópolis para o exercício de 2018 e da outras providências. O povo do município de Caetanópolis, por seus representantes, aprovou e eu, prefeito municipal, em seu nome, sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. O inciso 2 do artigo 2º da Lei 1.619, de 16 de agosto de 2017, passa a vigorar com as seguintes alterações e acréscimo. Redação anterior. 2º. Buscar o equilíbrio das contas do setor público para que o município possa elevar sua capacidade de poupança e investimentos nas áreas sociais e econômica. Redação dada. Buscar o equilíbrio das contas do setor público para que o município possa elevar sua capacidade de poupança e investimentos nas áreas sociais e econômica, na forma do anexo 1. Artigo 2º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Justificativa ao projeto de lei. Senhor Presidente João Procópio de Almeida Filho, vereador, senhores e senhoras vereadores, tenho a honra de encaminhar a Vossa Excelência para apreciação dessa Egrégia Casa o projeto de lei anexo que dispõe e altera o inciso 2º do artigo 2º da Lei 1.619/2017, que estabelece diretrizes para o orçamento fiscal e da Seguridade Social do município de Caetanópolis para o exercício de 2018 e da outras providências. O presente projeto de lei visa atender melhor o destame e metas da LDO aprovada nessa casa em agosto de 2017. Com respeito ao entendimento diverso, abrir novo artigo ou acrescentar comando ao artigo 2º para referenciar anexo ao quadro que integram a LDO. Seria redundar a lei, visto que o corpo toda da referida norma, dentre os seus capítulos, trata claramente e oportunamente de um quadro e anexo. Assim, exposto, apresento para devida apreciação e aprovação mas essa iniciativa que, sem dúvida, poderá promover o engrandecimento do nosso município. Caetanópolis, 7 de novembro de 2017. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Fernando Teixeira de Souza, Procurador Municipal. Anexo 1. A Lei de Diretrizes Orçamentárias, Metas Prioritárias, exercício de 2018. Indicações dos programas 0020, Coordenação e Direção. Ações Governamental, Gestão Política Administrativa, Administração Superior da Secretaria Municipal de Administração, Administração Superior Secretaria Municipal de Educação, Administração Superior, Secretaria Municipal de Cultura, Coordenação e Direção Esporte e Lazer, Administração Superior, Secretaria Municipal de Saúde, Administração Superior, Secretaria Municipal de Assistência Social, Administração Superior, Secretaria Municipal de Transporte, Serviço e Obras. 0030, Suporte à Administração Pública. Ações Governamentais.
atividades dos conselhos municipais, operacionalização, conselho tutelar da criança e do adolescente, atividade da Procuradoria Municipal, atividade da Controladoria Interna, formalização de estágio no Judiciário, atividades do serviço da Secretaria de Governo, homenagem, recepções e afins. Contribuição à entidade de apoio e associativismo aos municípios, publicidade de eventos e ações do governo municipal, atividade da tesouraria municipal, manutenção do departamento contábil, atividade da administração tributária fiscalizadora, atividade do departamento de pessoal e recurso humano, atividade da cantina de servidores, atividades do almoxerifado, apoio material logístico às atividades administrativas, manutenção de prédios públicos, manutenção de serviços informatizados, atividades do serviço da comissão de licitação e contratos, atividades e serviços de compra, atividades de suporte às ações culturais, aí ainda continua, atividade de suporte, esporte e lazer, revitalização, unidade física, Secretaria Municipal de Assistência, atividade de suporte à Secretaria Municipal de Assistência Social, congressos, conferências e similares, atividades dos conselhos assistenciais, aquisição de veículos e equipamentos rodoviários, atividades dos serviços de transporte, construção, ampliação, recuperação de prédios públicos, revitalização da unidade física da Secretaria Municipal de Educação, congressos e similares, coordenação de suporte à Secretaria Municipal de Educação. Só voltar. O programa é o 0040, viu, gente? Atendimento ao ensino básico. Aí começa, eu vou repetir, revitalização da unidade física da Secretaria Municipal de Educação, congressos, conferências similares, coordenação e suporte da Secretaria Municipal de Educação, merenda escolar para os alunos do ensino fundamental, merenda escolar para os alunos da creche, merenda escolar para os alunos do ensino médio, merenda escolar para os alunos da educação de jovens e adultos, EJA. Merenda escolar para os alunos da pré-escola. Mobiliário e equipamento para o ensino fundamental. Revitalização das unidades físicas do ensino fundamental. Expansão e revitalização do transporte escolar. Atividades curriculares do ensino fundamental. Atividade de suporte ao ensino fundamental. Transporte escolar para os alunos de ensino fundamental. Mobiliário e equipamento para o ensino infantil. Revitalização da unidade física do ensino infantil. Construção unidade física infantil creche. Convênio creche Clara Nunes. Suporte ao ensino infantil creche. Desenvolvimento das atividades curriculares do ensino infantil creche. Transporte escolar para os alunos da pré-escola. Transporte escolar para os alunos da creche. Atividades curriculares de ensino jovens e adultos, EJA. Convênio com a Associação Beneficente Paulo de Tarso. Atividade de suporte ao ensino fundamental. Atividades curriculares de ensino infantil, creche. Atividades curriculares de ensino infantil pré-escola. Suporte ao ensino infantil pré-escola. Identificação dos programas 0050, universalização da saúde pública. As ações governamental. Conferências, simpósios e similares. Atividades do programa Saúde da Família. Atividades agentes comunitários de saúde. Atividades serviço de locomoção dos usuários do SUS. Atividades do atendimento odontológico. Manutenção da saúde do escolar. Núcleo de apoio à saúde da família, NASF. Construção, ampliação, recuperação da unidade física de saúde.
revitalização, unidade física, laboratórios, análise clínica, aquisição de ambulância, convênio Associação Beneficente Paulo de Tarso, participação em consórcio público de saúde, atividades do laboratório de análise clínica, manutenção do atendimento ambulatorial, apoio ao Hospital Dr. Pacífico Mascarenhas, convênio com a Associação de Pais e Amigos Excepcionais, atividades da farmácia básica, revitalização da unidade física de epidemias, atividades de vigilância sanitária, atividades da vigilância epidemiológica, construção, ampliação e a recuperação de praças e jardins. Isso já é o 060, viu, gente? Serviços e utilidades públicas, de utilidades públicas. Construção, ampliação e ou recuperação de praças e jardins. Pavimentação, vias públicas. Revitalização, expansão, rede elétrica e iluminação pública. Implantação, obras e infraestrutura urbanística. Atividades dos serviços públicos. Rateio, participação em consórcio CISMI Central. Atividade do sistema de abastecimento de água rural. Revitalização, construção do sistema esgoto sanitário. Atividade do sistema abastecimento de água urbano. Atividade de sistema de esgoto sanitário. Convênios com órgãos ambientalistas. Execução de ações de preservação do meio ambiente. Convênio com a Emater. Atividades, apoio ao produtor rural. Manutenção de estradas vicinais. Agora é o 070, desenvolvimento e valorização social. Convênio com o Lar dos Idosos Maria Augusta Teixeira. Apoio às atividades da terceira idade. Construção, ampliação e melhoria CRAS. Manutenção, ações sociais comunitárias. Atividade de apoio e locomoção de carente. Atividade de atendimento ao deficiente físico. Atividades com centro de referência da assistência social. Atividade do programa Bolsa Família. Parceria com organizações e sociedade civil. 080, atenção, valorização social do menor. Atividade da casa de abrigo provisório para menores. Agora o 090, desenvolvimento cultural. Equipamentos, ação governamental, equipamentos mobiliários, atividades dos conselhos municipais, congressos, conferências e similares, revitalização, prédios, patrimônios históricos, revitalização da Casa de Cultura Clara Nunes, revitalização, prédio, biblioteca pública, promoção, apoio e desenvolvimento cultural, atividade da biblioteca pública, apoio à corporização musical Santa Luzia, contribuição ao circuito das grutas. 010, desenvolvimento de esporte e do lazer, promoção, apoio a eventos esportivos e lazer, apoio a agremiações e atletas, revitalização, construção de instalações esportivas e lazer, manutenção, instalações esportivas, lazer. 110, apoio financeiro a estudante, ação governamental, subvenção a CETUC, subvenção ao Colégio Cenecista Bernardo Mascarenhas, subvenção a CETUC, novamente. 120, segurança pública, ação governamental, convênio com a Polícia Militar, convênio com a Secretaria de Defesa Social. Ofício 182, Caetanópolis, 9 de novembro de 2017. Senhor Presidente, submeto à competente apreciação dessa Egrégia Casa, Câmara Municipal, o projeto de lei que trata sobre suplementações de dotações inseridas no orçamento corrente em atendimento ao artigo 42 da Lei Federal 4.320 de 1964. Manifestamos nessa oportunidade que as estimadas dotações a receberem suplementadas seguem
em anexo. Atenciosamente, Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 23, abre crédito adicional suplementar. A Câmara Municipal de Caetanópolis, Estado de Minas Gerais, aprovou a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Executivo Municipal autorizado a abrir no orçamento Programa do Executivo Municipal de Caetanópolis, Minas Gerais, para o exercício de 2017, créditos adicionais suplementares correspondente ao valor de R$ 1.039.000, conforme anexo 1. Artigo 2º. Com recursos para abertura de crédito suplementar de que trata o artigo 1º dessa lei, a ser operada mediante decreto específico, serão utilizados recursos de anulação total ou parcial de dotações do orçamento vigente, descrita no anexo 2. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Agora eu vou ler. Vou ler o parecer da assessoria jurídica. Senhor presidente, considerando o recebimento do projeto de lei número 23 de 2017, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar, encaminho considerações de cunhos contábeis. O referido projeto de lei contempla o valor de R$ 1.039.000, sendo este valor desdobrado nas fichas das despesas que serão suplementadas no anexo 1 e nas fichas das despesas que serão anuladas no anexo 2. Destaco oportunamente que o orçamento votado para o exercício 2017 totaliza R$ 23.373.000. Já a abertura de crédito narrada no projeto de lei 23/2017 representa 4,46% do orçamento. Fato este, continuamente poderá descaracterizar o orçamento votado pelo Poder Legislativo em período próprio. Quanto ao projeto narrado, não foram identificadas ilegalidades ou irregularidades perante matéria de cunho contábil. Diante dos fatos narrados, consideramos o presente projeto de lei em plena condição de ser apreciado pela Câmara Municipal de Caetanópolis. Certo de sua atenção, renovo os protestos de estima e consideração. Atenciosamente, Lucas Dias. Parecer jurídico da assessoria jurídica. Projeto de lei número 23. Relato. O presidente da Câmara Municipal de Caetanópolis solicita exame e parecer dessa assessoria jurídica acerca do projeto de lei número 23 de 2017, que abre crédito adicional suplementar. Este é o meu breve relato. A Lei Federal número 4.320, de 1964, em seus artigos 40 e 41, assim dispõe. Artigo 40. São créditos adicionais as autorizações de despesas não computadas ou insuficientemente dotadas na lei de orçamento. Artigo 41. Os créditos adicionais classificam-se em 1. Suplementares destinados a reforço de dotação orçamentária. 2. Especiais, os destinados à despesa para as quais não haja dotação orçamentária específica. 3. Extraordinários, os destinados às despesas urgentes imprescindíveis em caso de guerra, comoção intestina ou calamidade pública. Observa que o presente projeto de lei visa a abertura de crédito suplementar no que no tange a definição de recurso para fazer face à despesa criada. O presente projeto de lei indicou anulações de rubrica. No entanto, como se trata de um assunto primordialmente contábil, para acompanhar o meu parecer, solicito assessoria contábil dessa casa seu parecer, que avaliará as questões contábeis aplicáveis. Sendo parecer da assessoria contábil favorável ao presente projeto de lei, essa assessoria acompanha o parecer. Juliana Fernandino Costa, assessora jurídica. Ofício 183.
Senhor Presidente, senhoras e senhores vereadores, em atenção ao ofício número 104 de 2017, Presidência, datado em 17 de outubro de 2017, estamos enviando as respostas às indicações. Indicações números 145, 146 e 152 de 2017, dos vereadores Osmar Aparecido de Carvalho, do vereador João Procópio de Almeida Filho, referente à Operação Tapa Buraco na rua João Ildefonso, bairro Nossa Senhora das Graças, e na rua José Dalles Mascarenhas, bairro Nossa Senhora das Graças, rua José Luiz Franco, bairro Nossa Senhora das Graças, próximo à Escola Professora Célia Maria. Estaremos realizando a Operação Tapa Buraco em todo o município. Fica registrado os pedidos dos novos vereadores para que seja atendido no momento oportuno. Indicação 147-2017, do vereador Fabrício de Lima Costa, referente à melhoria da estrada que dá acesso à zona rural de São Bento, em trecho mais danificado. Estamos melhorando todas as estradas vicinais, algumas com parcerias de empresários e fazendeiros e as demais com recursos próprios. Indicação 148 de 2017, do vereador Fabrício de Lima Costa, referente à recuperação da estrada que liga a zona rural São Bento à Pontinha. Foi encaminhado a indicação ao setor de obra para que seja atendida. Indicação 150, do vereador Fabrício de Lima Costa, referente à criação de pontos de táxi em bairros. Prezado vereador, já foram criados pontos de táxi em mandatos anteriores. Infelizmente, os mesmos não funcionam. Estaremos analisando a indicação do nobre Edil para ver a viabilização da criação de novos pontos novamente. Indicação 149 do vereador Fabrício de Lima Costa, referente à colocação de cobertura em pontos de ônibus localizado na Praça Antonino Pinto Mascarenhas, em frente à Casa dos Artesãos, e na Avenida Francisco Mascarenhas Ferreira, em frente ao Clube Social. Estaremos encaminhando para o setor competente para avaliação e futuro atendimento. Indicação 151. Do vereador Fabrício de Lima Costa, referente à agilidade na realização do processo licitatório para o serviço de transportes de passageiro no município. Prezado Edil, os processos estão sendo realizados em ordem de prioridade. Encaminharemos o pedido do nobre Edil para o atendimento futuro. Indicação 153, do vereador Breno Henrique da Silva Pires, reinstalação do padrão de energia elétrica na Praça São Sebastião, bairro Nossa Senhora das Graças, praça de evento, de forma que este não ocupe apenas o passeio. Prezado vereador, o local da colocação do referido padrão foi definido pela CEMIG. Encaminharemos o pedido do nobre Edil para que a CEMIG faça nova avaliação. Romário Vicente Alves Ferreira, prefeito municipal. Ofício 184, Caetanópolis, 13 de novembro de 2017. Senhor Presidente, senhores e senhoras vereadores, em atenção ao ofício número 99, datado em 3 de outubro de 2017, estamos enviando a resposta da indicação. Indicação número 142, do vereador João Procópio de Almeida Filho, referente a restabelecer estacionamento somente de um lado da rua João Ildefonso, bairro Nossa Senhora das Graças. Prezado vereador, a indicação do nobre Edil será encaminhada aos órgãos competentes para avaliação e futuro atendimento. Ofício 186, Câmara Municipal. Com urgência, com a mais elevada estima e apreço, envio a essa Casa Legislativa da UBRE de Caetanópolis, que reconhecidamente age em favor da população. O presente projeto de lei, que dispõe sobre a concessão de direito real de uso de imóvel na forma
que menciona altera o artigo 1º do seu parágrafo único da Lei 1593 de 2016, que trata sobre a concessão de direito real do uso do imóvel pertencente ao município de Caetanópolis, Minas Gerais, e da outras providências para a empresa Amaro e Santiago Limitado, e da outras providências. Grato é o que tenho para o momento. Caetanópolis, 13 de novembro de 2017. Atenciosamente, Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 24. Dispõe sobre a concessão de direito real do uso do imóvel na forma que menciona. Altera o artigo 1º do seu parágrafo único da Lei 1593 de 2016, que trata sobre a concessão de direito real de uso do imóvel pertencente ao município de Caetanópolis, Minas Gerais, e da outras providências para a empresa Amaro e Santiago Limitado, e da outras providências. O povo do município de Caetanópolis, por seus representantes, aprovou e eu, prefeito municipal, em seu nome, sanciono a seguinte lei. Capítulo 1º. Da alteração do artigo 1º e do parágrafo único da Lei 1593/2016. Artigo 1º. O artigo 1º da Lei 1593, de 1º de abril de 2016, passa a vigorar com as seguintes alterações e acréscimos. Redação anterior e com sublinho em trecho a ser alterado. Fica o Poder Executivo autorizado a conceder para a empresa Amaro e Santiago Limitada, inscrita no CNPJ MF, sobre o número 10.974.832.000 ao contrário, traço 62, com sede em Belo Horizonte, Minas Gerais, na rua Manasseio Santos, 337, no bairro Planalto, representado por seu sócio proprietário, senhor Marcelo Silva Amaro, e sua esposa, Cidea Santiago Rodrigues. Brasileiros, casados entre si, empresários, CNPJ 033-755-326-28 e 084-733-626-32, respectivamente, residente e domiciliado em Belo Horizonte, a rua Aloysio Aragão Vilmar, 581, Trevo, pelo Instituto de Concessão de Direito Real de Uso de uma área de terreno medindo 5 mil metros quadrados, com área construída de 341,26 metros quadrados, pertencente ao município, a rua Werner Magalhães, 292, Centro, para a instalação de uma unidade de produção de confecções, visando a presente otorgada, comprovadamente a proporcionar o desenvolvimento industrial regional, estando ainda condicionada ao comprovado interesse social e público diante da geração de emprego e renda para a população de Caetanópolis. A nova redação dada ao artigo 1º da Lei 1593/2016. Fica o Poder Executivo autorizado a conceder para a empresa Amaro Santiago Limitada, inscrita com CNPJ número 10.974.832.000 ao contrário, traço 62, com sede em Belo Horizonte, na rua Mansanielo Santos, 377, no bairro Planalto. Representada por sócios proprietários, senhor Marcelo Silva Amaro e sua esposa, Cidea Santiago Rodrigues, brasileiros, casados entre si, empresários, com CPF 033-755-326-28 e 084-733-626-32, respectivamente, residência e domiciliado em Belo Horizonte, a rua Aloysio Aragão Vilmar, 581, Trevo, pelo Instituto de Concessão de Direito e Uso, Direito Real de Uso, de uma área medindo 2.383 metros quadrados,
com área construída de 389,63 metros quadrados, pertencente ao município, em frente para a rua Fernando Lima Centro, para a instalação de uma unidade de produção de confecções, visando a presente outorgada, comprovadamente a proporcionar o desenvolvimento industrial regional, estando ainda condicionada ao comprovado interesse social e público, diante da geração de emprego e renda para a população de Caetanópolis. Artigo 2º. Fica renumerado o parágrafo único do artigo 1º da Lei 1593/2016, com o parágrafo 1º, incluindo incisos. Parágrafo 1º. A concessão do direito real de uso será a título gratuito por prazo de 10 anos, podendo ser renovado por igual período a requerimento e assim sucessivamente, havendo interesse das partes e interesse social público justificado, ficando dispensada a concorrência pública conforme a lei orgânica municipal prevista contida na Lei 8.666 de 1993. Inciso 1º. Adequações físicas e construções necessárias no imóvel, objeto dessa concessão, a serem feitas para que a empresa concessionária possa funcionar suas atividades. Serão expensas dessa incorporada ao imóvel, sem direito de retenção ou qualquer indenização a ser paga ao fim do prazo posto no parágrafo 1º acima. 2º. Fica vedado qualquer alteração ou adaptação do que se trata o inciso 1 do parágrafo 1º acima, que altere sua estrutura física ou comprometa ou modifique as características iniciais do imóvel, sem prévio projeto por profissionais competentes e sem prévia autorização do setor de engenharia do município de Caetanópolis. Artigo 3º. Permanecem inalterados demais artigos da Lei 1.593/2016. Capítulo 2º. Da concessão de direito real de uso para a instalação do empreendimento. Artigo 4º. Fica o Poder Executivo autorizado a conceder para a empresa Ideal Imóveis Planejados, de nome empresarial Afonso Júnior Vieira, 09-95-61-39-661, inscrita no CNPJ sobre o número 27-495-949-1000, ao contrário, -66. Com sede na Praça Geral do Mascarenhas, número 25, Centro, Caetanópolis, Minas Gerais. Representada por Afonso Júnior Marinho Vieira, brasileiro, casado, inscrito no CNPJ, no CPF 00099561-396-61 e na RGMG 17-374-326, residente domiciliado na Praça Geral do Mascarenhas, número 33, Centro, Caetanópolis, Minas Gerais, pelo intuito de concessão de direito real de uso de uma área de terreno medindo 494,30 m². Com a área construída de 123,17 m², pertencente ao município, com frente para a rua Werner Magalhães, centro, para instalação de uma marcenaria de armários planejado, visando a presente concessão comprovadamente a proporcionar o empreendedorismo e o desenvolvimento industrial regional, estando ainda condicionado ao comprovado interesse social e público, diante da geração de emprego e de renda para a população de Caetanópolis. Parágrafo 1º. A concessão de direito real de uso
será a título gratuito por prazo de 10 anos, podendo ser renovado por igual período a requerimento e assim sucessivamente, havendo interesse das partes e interesse social público justificado, ficando dispensado a concorrência pública, conforme disposto na Lei Orgânica Municipal e previsão contida na Lei 8.666/1993. Segundo, primeiro, as adaptações físicas e construções necessárias no imóvel objeto dessa concessão a serem feitas para que a empresa concessionária possa funcionar suas atividades serão expensas dessa e incorporada ao imóvel, sem direito de retenção ou qualquer indenização a ser paga a fim do prazo posto no parágrafo 1º acima. Segundo, fica vedado qualquer alteração ou adaptação de qualquer do que trata o inciso 1 do parágrafo 1º acima, que altere sua estrutura física ou comprometa ou modifique as características iniciais do imóvel, sem prévio projeto profissional competente e sem prévia autorização do setor de engenharia do município de Caetanópolis. Artigo 5º. A concessão ser referida no artigo 4º dessa lei obriga a concessionária a, primeiro, iniciar as adaptações do imóvel no prazo máximo de 30 dias, contado da lavratura e assinatura do termo de concessão do direito real de uso do imóvel, concluída em conformidade com o cronograma de execução, no prazo máximo de 12 meses. A. As atividades da empresa concessionária só poderão se iniciar a partir do termo da execução das adaptações conforme projeto de implantação de empresa apresentado pela concessionária em anexo 1. 2. Gerar no mínimo 2 empregos no prazo máximo de 12 meses, contados do início das atividades da marcenaria. 3. Arcar com as despesas referentes à outorga e escritura, bem como os necessários registros no cartório regimental de imóveis da comarca de Paraopeba, Minas Gerais. 4. Não permitir que terceiros se apossem do terreno, bem como dar imediato conhecimento à municipalidade de qualquer turbação que se verifique. Artigo 6º. O desvio de destinação do imóvel previsto nessa lei, sem prévia autorização da Câmara Municipal, implicará em rescisão compulsória da cessão, voltando-o para a posse e domínio da municipalidade, não cabendo ao concessionário qualquer tipo de indenização pelas benfeitorias. Artigo 7º. A partir da assinatura do termo da concessão de direito real de uso, a concessionária usufruirá plenamente do imóvel objeto da presente lei para os fins estabelecidos no contrato e responderá por todos os encargos, inclusive cíveis, administrativos, ambientais, tributários que venham a incidir sobre o objeto concedido. Artigo 8º. A concessionária fica obrigada a cumprir os prazos estabelecidos nessa lei, a legislação ambiental vigente e dar adequação destinada a todos os resíduos que venha a produzir. Artigo 9º. A concessionária somente poderá alterar as atividades e a finalidade industrial aqui estabelecida e regulamentada por contrato de concessão de direito real de uso ou transferir a concessão para terceiros, mediante prévia autorização do Executivo Municipal. Artigo 10º. A municipalidade, através de seus agentes, terá direito de, a qualquer momento, sem prévio aviso, a fiscalização ou cumprimento das obrigações estabelecidas nessa lei e no instrumento de concessão. Artigo 11º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação, revogando-se as disposições em contrário. Caetanópolis, 13 de novembro de 2017. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal.
Justificativa ao projeto de lei. Senhor presidente João Procópio de Almeida Filho, senhores e senhoras vereadores, tenho a honra de encaminhar Vossa Excelência para apreciação dessa egrégia Casa Legislativa o projeto de lei anexo que dispõe sobre a concessão de direito real de uso de imóvel na forma que menciona. Altera o artigo 1º e seu parágrafo único da Lei 1593/2016, que trata sobre a concessão de direito real de uso do imóvel pertencente ao município de Caetanópolis, Minas Gerais, e da outras providências para a empresa Amaro e Santiago Limitada, e da outras providências. De início, cabe esclarecer que a Lei 1593/2016 houve um grande erro material ao conceder em uso imóvel pertencente a esse município para a empresa Amaro e Santiago, conforme se despreende do artigo 1º da Lei Retro. A área concedida é de 5 mil metros quadrados. Visualizando o projeto de situação do lote 4 da quadra 28, elaborado pelo setor de engenharia, que seguem em anexo 2. Referida à área compreendida aos imóveis onde funciona a vigilância sanitária, o laboratório, a Secretaria de Educação, biblioteca e o prédio onde funcionava a Escola Elefantinho Feliz, atualmente instalado o setor de fiscalização. A área efetivamente usada pela empresa Amaro e Santiago, a que deveria ser cedida inicialmente na lei que ora busca alterar, é conforme o anexo 2 de 2013,83 metros quadrados, com o galpão já lá existente de 389,63 metros quadrados. Quanto à parte a ser cedida para a empresa Ideal Imóvel Planejado, é que, embora por erro material, foi cedida na Lei 1593 de 2016. Mas, de fato, não foi. É quem se encontra em desuso pelo município. Como se pode observar no corpo do presente projeto de lei, a empresa interessada em estabelecer-se na referida área Ideal Móveis Planejado se compromete a gerar inicialmente até 2 empregos diretos, no mínimo, com preferência para os munícipes de Caetanopolitano. Entendemos que a instalação de tantas quantas mais empresas neste município ocorrer acrescentará em muito para o aumento e a circulação da economia local, estimulará a criação de mão de obra, minimizando o desemprego neste tempo de crise, além de preservação física do imóvel. Enfim, um somatório de interesses comerciais que gerarão emprego e divisas através de recolhimento de impostos que serão gerados e devidos a municipalidades. Assim exposto, apresento para devida apreciação e aprovação, mas essa iniciativa, sem dúvida, poderá promover engrandecimento do nosso município. Caetanópolis, 13 de novembro de 2017. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Ofício 188, Caetanópolis, 16 de novembro de 2017. Senhor presidente, submetemos à competente apreciação dessa egrégia Casa Municipal o projeto de lei que trata sobre suplementações de dotações inseridas no orçamento corrente em atendimento ao artigo 42 da Lei Federal 4.320 de 1964. Em contrapartida, em atendimento ao artigo 43 da retromencionada lei, está sendo determinado o excesso de arrecadação específica da fonte de recurso no que configura conforme o demonstrativo anexo. Manifestamos nesta oportunidade que a estimativa da dotação e a receber suplementação segue em anexo, com razão da receita específica
e extrato bancário. Atenciosamente, Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 25. Autoriza suplementação de dotações do orçamento vigente. A Câmara Municipal de Caetanópolis, Minas Gerais, aprovou e eu, Prefeito Municipal, sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Executivo Municipal autorizado a promover suplementação de dotações do orçamento vigente, o valor de R$ 250 mil. Reais. Artigo 2º. Para fazer face ao disposto do artigo 1º, fica utilizado os seguintes recursos. 1. O excesso de arrecadação que se configura para o exercício em mais de R$ 250 mil, referente ao repasse do Fundo Nacional de Saúde e outros distribuídos nas fontes de recurso constante no anexo 2. Demonstrativo de cálculo do excesso de arrecadação integrante dessa lei. Artigo 3º. Entrará essa lei em vigor na data da sua publicação. Caetanópolis, 13 de novembro de 2017. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Aí vocês vão ver que tem um anexo 2. Anexo 1, as estimativas de suplementação. Ofício 189. Com necessidade mais célebre, na mais elevada estima e apreço, envia a essa Casa Legislativa da Umbre de Caetanópolis, que reconhecidamente age em favor da população, o presente projeto de lei que dispõe sobre o recebimento de honorários advocatícios de sucumbência do advogado ocupante do cargo da Procuradoria Jurídica do Poder Executivo do município de Caetanópolis, Minas Gerais, e da outras providências. Grato é o que tenho para o momento. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 27 de 2017. Ementa. Dispõe sobre o recebimento de honorários advocatícios a sucumbência do advogado ocupante do cargo da Procuradoria Jurídica do Poder Executivo do município de Caetanópolis, Minas Gerais, e da outras providências. O povo do município de Caetanópolis, Minas Gerais, através dos seus representantes na Câmara Municipal, aprovou e eu, Prefeito Municipal, em seu nome, sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. O honorário advocatício fixado por arbitramento, acordo ou sucumbência nas ações judiciais de qualquer natureza em que for parte do município de Caetanópolis, Minas Gerais, inclusive execuções físicas pertencente integralmente ao advogado integrante da Procuradoria-Geral do município, ocupante do cargo de provimento comissionado, nos termos do parágrafo 19 do artigo 85 da Lei Federal nº 13.105, de 2015, que instituiu o novo Código do Processo Civil e o artigo 23 da Lei Federal nº 8.906, de 1994. Parágrafo 1º. Para os fins dessa lei, considera-se advogado da Procuradoria Jurídica Municipal o ocupante de cargo comissionado, integrante da estrutura administrativa do Poder Executivo do município de Caetanópolis, Minas Gerais, ligado ao órgão de associamento do prefeito municipal, nos termos do artigo 1º da Lei 1050 de 2000. Parágrafo 2º. Os honorários constituem verba variável, não incorporável nem computável para cálculo de qualquer vantagem remuneratória, exceto para aferição da observância do teto constitucional a que se refere o inciso 11 da Lei 37 da Constituição da República, de 1988. Parágrafo 3º. Os honorários serão partilhados mensalmente em parte equinônimes aos advogados públicos que alcançarem pontuação suficiente em avaliação produtiva, conforme critérios a serem estabelecidos por decreto do Executivo. Parágrafo 4º.
Os honorários previstos no caput desse artigo não integram o orçamento do município e serão pagos pela parte sucumbente ou devedora do processo judicial. Ao beneficiário mencionado no caput desse artigo, nas formas das leis, na forma prevista nessa lei. Artigo 2º. Os valores referentes aos honorários advocatícios poderão ser pagos alternativamente mediante 1. Depósito judicial nos próprios autos pela parte sucumbente, como posterior emissão de alvará para o procurador proceder o levantamento. A. Havendo recebimento por qualquer forma prevista em lei de maneira global em o valor permanente ao município de Caetanópolis e o valor da sucumbência, poderá este valor ser levantado pelo advogado que trata o artigo 1º dessa lei, mediante alvará apartado a ser expedido pelo juiz. B. Mediante acordo entre parte sucumbente e o advogado que trata o artigo 1º dessa lei, com expressa comunicação nos autos, obedecendo o princípio da transparência sob pena de responsabilidade deste. 2. Depósito em conta específica, aberta para este fim em estabelecimento de rede bancária. A. Havendo pagamento de forma desse inciso, será pago pela tesouraria ou outro setor municipal competente o beneficiário no mês subsequente à data em que se consuma o recolhimento, preferencialmente na mesma data em que ocorre o pagamento da remuneração dos servidores públicos. 3º. Já existindo o processo judicial de execução ou cobrança de valores pertencente ao município e a parte referida proceder parcelamento diretamente no setor de tributação e arrecadação municipal, o percentual equivalente à sucumbência será pago na forma da linha A do inciso 2 do artigo 2º desta lei, gradativamente ao recebimento. Parágrafo 1º. O advogado público atuante no processo poderá requerer que os honorários advocatícios sejam objeto de alvará apartados, sendo autorizado requerer ao juiz a emissão de competente em nome da caudícios. Artigo 3º. É nula qualquer disposição, cláusula, regulamento ou ato administrativo e que retire do advogado público o direito ao recebimento dos honorários advocatícios que trata dessa lei. Artigo 4º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação, revogando-se as disposições em contrário. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Justificativa. Senhor Presidente João Procópio de Almeida Filho, senhores e senhoras vereadores. Submetemos à elevada consideração a Vossa Excelência e demais pares o projeto de lei que dispõe sobre recebimentos de honorário advocatício da sucumbência do advogado ocupante do cargo da Procuradoria Jurídica do Poder Executivo do município de Caetanópolis, Minas Gerais, e da outras providências. Aprovação do novo Código do Processo Civil, Lei número 13.105 de 2016, trouxe a necessidade da regulamentação do recebimento honorário advocatício de sucumbência pelo advogados e procuradores dos órgãos públicos, advogado e procurador da Fazenda, nos processos em que a Fazenda Pública sagre-se vencedora. O direito ao recebimento dos honorários de sucumbência pelos advogados públicos foi expressamente consagrado no novo Código do Processo Civil, devendo o ente público dispor em lei própria sobre a matéria, dando efetividade ao comando disposto em seu artigo 85, inverbis. Artigo 85. A sentença condenará o vencimento a pagar honorário ao advogado do vencedor. Parágrafo 3º. Os advogados públicos perceberão os honorários de sucumbência nos termos da lei. Cumpre salientar que os honorários advocatícios de sucumbência constituem direito dos advogados, sejam
eles públicos ou privados, conforme disposição expressa no Estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil, Lei 8.906, de 4 de julho de 1994, e que assim dispõe em seus artigos. Artigo 3º. O exercício da atividade de advocacia no território brasileiro e a denominação de advogados são privativos dos inscritos na Ordem dos Advogados do Brasil, OAB. Parágrafo 1º. Exercem atividade de advocacia submetendo-se ao regime dessa lei, além do regimento próprio a que se subordinam os integrantes da Advocacia Geral da União, da Procuradoria da Fazenda Nacional, Defensoria Pública e das Procuradorias e Consultorias Jurídicas dos Estados, do Distrito Federal, dos Municípios e das respectivas entidades de administração indireta e fundicional. Artigo 22. A prestação do serviço profissional assegura aos inscritos na OAB o direito a honorário conveniados aos fixados por arbitramento judicial e aos de sucumbência. Artigo 23. Os honorários incluídos na condenação por arbitramento ou sucumbência pertence ao advogado, tendo esse direito autônomo para executar a sentença nessa parte, podendo requerer pelo que é precatório, quando necessário, seja expedida em seu favor. Artigo 24, do parágrafo 3º. É nula qualquer disposição, cláusula, regulamento ou convenção individual ou coletivo que retire do advogado o direito ao recebimento dos honorários de sucumbência. Imperiosos esclarecimentos que os honorários de sucumbência serão pagos único e exclusivamente pela parte sucumbente perdedora no processo judicial, não constituindo quaisquer encargos erário municipal, de modo que a presente lei não importará em nenhuma despesa aos cofres públicos. Registra-se ainda que esses honorários sucumbenciais não integram a remuneração paga pela Fazenda Pública ao procurador advogado lotado no quadro do município de Caetanópolis. Salienta-se, conforme expressamente disposto no artigo 23 do Estatuto da OAB, os honorários sucumbenciais pertencem ao advogado, representante judicial, independentemente de trata-se de ente público ou privado, entes representados. Assim, apenas os advogados públicos possuem legitimidade para a cobrança e recebimento dos honorários sucumbenciais nos processos em que o município de Caetanópolis seja parte vencedora. A União Federal regulamentou a matéria através da Lei 13.327, de 29 de julho de 2016, disciplinando o recebimento dos honorários de sucumbências pelos integrantes das carreiras dos representados judicialmente da Fazenda Pública Federal. Referida lei reconheceu em seu artigo 29 a titularidade dos honorários aos advogados públicos. Artigo 29. Os honorários advocatícios de sucumbência das causas em que forem parte a União ou autarquia e as fundações públicas federais pertence originariamente aos ocupantes do cargo que trata esse capítulo. Parágrafo único. Os honorários não integram subsídio e não servirão como base para cálculos adicionais, gratificação ou qualquer outra vantagem pecuniária. Portanto, acreditando ter feito as circundas e necessárias considerações, submeto o presente para análise e votação nos moldes do regimento interno dessa Casa de Lei, esperando merecer o pronto deferimento de Vossas Excelências e dos demais partes. Desde já apresento os meus sinceros agradecimentos, solicitando ao ensejo a aprovação de ser de caráter mais célebre, tendo em vista a relevância do projeto. Atenciosamente, Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal.
Ofício 190. Desde o início de toda esta Casa Legislativa de Caetanópolis, Minas Gerais, pessoa do senhor presidente, recebam os cumprimentos dos representantes do Executivo Municipal Romário Vicente Alves Ferreira. Nessa oportunidade, peçam que sejam retirados os projetos de lei número 15 e 16, ambos de 2017, que autoriza o município a contratar com o BNDES operações de crédito. O motivo desse pleito de retirada é a conclusão que, ao momento, não é oportuno para a contratação. Reservo-me no direito de, sendo necessário, novo envio. Grato é o que tenho para o momento. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Ofício 192. Com necessidade de urgência, envio a essa Casa Legislativa da UBRI de Caetanópolis, que reconhecidamente age em favor da população, o presente projeto de lei que dispõe e autoriza ao município de Caetanópolis a receber em comodato o cemitério da cidade na forma que menciona. Grato é o que tenho para o momento. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Fernando Teixeira de Souza, Procurador Municipal. Projeto número 26. Dispõe e autoriza o município de Caetanópolis a receber em comodato o cemitério da cidade na forma da lei. O povo do município de Caetanópolis, Minas Gerais, através de seus representantes na Câmara Municipal, aprovou e eu, prefeito municipal, em seu nome, sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. Essa lei dispõe e trata da autorização para que o Poder Público Executivo Municipal possa receber em comodato o cemitério de Caetanópolis. Artigo 2º. Fica o Executivo Municipal autorizado a receber em comodato por 25 anos o cemitério da cidade denominado São Dimas, de propriedade da paróquia de Santo Antônio de Caetanópolis, ligado à Diocese de Sete Lagoas. Parágrafo único. O prazo de comodato previsto no caput desse artigo poderá ser prorrogado pelo lapso de que convenier as partes com necessária expedição de ato do Executivo. Artigo 3º. Caberá ao município de Caetanópolis a administração do cemitério como lhe aprover e dentro dos limites éticos e legais, correndo por sua conta todas as despesas, como impostos, água, energia, encargos trabalhistas com os funcionários, sem direito a reembolso no final do comodato. Parágrafo 1º. Fica permitido ao município alterar qualquer ou parcialmente as características do cemitério, promovendo a benfeitoria que achar conveniente, bem como vender lote ou túmulos a terceiro. Parágrafo 2º. As benfeitorias edificadas no imóvel, uma vez que extinguido o comodato, ficarão pertencentes ao comodante, não tendo o município direito à indenização ou retenção em decorrência das mesas, sejam elas necessárias, úteis ou voluptuariais. Artigo 4º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação, revogada disposições ao contrário. Caetanópolis, 17 de novembro de 2017. Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Justificativa. Senhor Presidente João Procópio de Almeida Filho, senhores e senhoras vereadores, submetemos a elevada consideração a Vossa Excelência e demais pares o projeto de lei que dispõe e autoriza o município de Caetanópolis a receber em comodato o cemitério da cidade na forma que menciona. Cumpre salientar que o cemitério dessa UBRI é da paróquia de Santo Antônio e que esta o comanda e direção desta. Salienta-se, conforme o artigo 4º, inciso 7 da lei, 6 da Lei Orgânica Municipal, o serviço de relevante interesse social e público são de competência privada do município. Adiante do mesmo artigo, retroz, precisamente no inciso 11º, trata-se especificamente dos serviços funerários. Nesse ilame, né, busca nesse projeto de lei que, ora, leva a apreciação dos pares dessa casa, regulamentar para devidamente atender as questões mortuárias.
Por fim, se faz necessário aclarar que trata-se ainda de atendimento à exigência quanto à visa, Anvisa, né? Visa. Pois, por ter feito assim, suscitas e necessárias considerações, encaminho o presente projeto para análise e votação nos moldes do regimento interno dessa Casa de Leis, esperando merecer o pronto deferimento de Vossa Excelência e dos demais pares, desde apresentando e renovando meus votos de o mais elevado apreço e estima, solicitando ao ensejo que a aprovação se dê em caráter de urgência, visto ter somente este mês para assinatura do comodato, por questões de troca do responsável pela diocese, tendo em vista a relevância do projeto. Atenciosamente, Romário Vicente Alves Ferreira, Prefeito Municipal. Indicação 159, do vereador Claudinei Pereira da Silva. Colocação de cobertura em ponto de ônibus localizada na Avenida José Gonçalves Costa, centro, próximo ao prédio onde funciona a fábrica de tecido Bernardo Mascarenhas. Justificativa. A falta de cobertura no ponto em referência deixa os usuários em desconforto enquanto ficam aguardando o coletivo, devido ao sol e à chuva. Pelo bem-estar do município, creio na aprovação dos senhores vereadores e no atendimento do senhor prefeito municipal. Emenda ao projeto de lei número 22. Dispõe sobre a ratificação do protocolo de intenções firmado entre os municípios da região central de Minas e da outras providências. Substitutiva número 1. Nos termos do artigo 180 do parágrafo 3º do regimento interno da Câmara Municipal, substitua-se a redação da emenda do projeto de lei por... Autoriza a participação do município de Caetanópolis no consórcio público regional de saneamento central de Minas. Justificativa. A presente emenda visa adequar a emenda do projeto ao artigo 1º. Sala de sessões, 20 de novembro de 2017. Vereador João Procópio de Almeida Filho. Emenda ao projeto de lei número 22. Dispõe sobre ratificação do protocolo de intenções firmado entre os municípios da região central de Minas e da outras providências. Substitutiva número 02. Nos termos do artigo 180, parágrafo 3º do regimento interno da Câmara Municipal, substitua-se a redação do artigo 1º por. Artigo 1º. Fica autorizada participação do município de Caetanópolis ao consórcio público regional de saneamento central de Minas. Justificativa. Tendo em vista a falta do termo de protocolo de intenções devidamente assinado pelo prefeito, cabe à Câmara autorizar a participação do município no consórcio em referência. Sala das sessões, 20 de novembro de 2017. Vereador João Procópio de Almeida Filho. Indicação 160 do vereador Claudinei. Colocação de redutor de velocidade na rua São Cosme, bairro São Dimas, em frente ao número 195. Justificativa. O trânsito de veículo em alta velocidade pela rua São Cosme pode causar acidentes. Pela segurança dos moradores e transeuntes, peço a aprovação dos senhores vereadores e atendimento do senhor prefeito municipal. Indicação 161 do vereador João Procópio de Almeida Filho. Limpeza de bueiro na rua Galdino Ribeiro, bairro Cedrolândia. Justificativa. A limpeza de bueiro se faz necessário, considerando a saúde da população e também para garantir o escoamento das águas. Confiante no apoio dos colegas vereadores, essa indicação espera atendimento do senhor prefeito municipal. Moção número 05 de 2017. Apresento à mesa, ouvindo o plenário, moção e gratulações, reconhecimento ao proprietário da drogaria Caetanópolis, pelo atendimento à população caetanopolitana, pela geração de empregos. Fundada no ano de 1989,
Ao longo dos seus 28 anos de existência, a Drogaria Caetanópolis se destaca pelo carinho e respeito em que atende seus clientes e seus proprietários e funcionários. Num total de 10, são responsáveis pelo atendimento diferenciado. A Câmara Municipal de Caetanópolis reconhece que a Drogaria Caetanópolis é um comércio que contribui com a economia de Caetanópolis, com geração de emprego e oferece aos municípios um trabalho de qualidade. Ao senhor Juarez Felipe da Costa Silva e funcionários, nossos cumprimentos. Câmara Municipal de Caetanópolis, 20 de novembro de 2017. Rosilene Aparecido Ribeiro Catarino. Moção número 06/2017. Apresenta à mesa, ouvido o plenário, moção de gratulações e aplauso à administração municipal pela linda abertura nos Jogos Estudantis de Caetanópolis. Sobre uma organização admirável, abertura dos Jogos foi realizada com a participação de grande número de alunos e professores, num momento emocionante no meio estudantil. A administração pública, a Secretaria de Desenvolvimento Municipal, Cultura e Esporte, a Secretaria Municipal de Educação e a todos os diretores, professores, alunos, nossas gratulações e aplausos. Câmara Municipal de Caetanópolis, 20 de novembro de 2017. Rosilene Aparecido Ribeiro Catarino. Requerimento número 21, do vereador João Procópio de Almeida Filho. O vereador que esse subscreve requer que a próxima tramitação regimental seja realizada em primeira e segunda discussão a votação dos seguintes projetos de lei, nos termos do artigo 212, inciso 2 e 213 do Regimento Interno da Câmara Municipal. Número 22/2017, que dispõe sobre a ratificação do protocolo de intenções, firmado entre os municípios da região central de Minas e da outra providência. Número 23, que autoriza a suplementação de dotações do orçamento vigente. Sala das sessões, 20 de novembro de 2017. João Procópio de Almeida Filho. Por ordem, senhores vereadores e vereadoras, hoje nós temos várias matérias para a sessão. Eu gostaria de comunicar aos senhores vereadores que os projetos de lei número 26 de 2017, que dispõe e autoriza o município de Caetanópolis a receber em comodato o cemitério da cidade na forma que menciona, está sendo apresentado. Não será discutido e nem votado, simplesmente apresentado o projeto aos senhores vereadores. O projeto de lei número 27 de 2017, que dispõe sobre o recebimento de honorários advocatícios, também está sendo apresentado aos senhores vereadores. O projeto de lei número 25, que autoriza a suplementação de dotações do orçamento, também está sendo apresentado. Projeto de lei número 24/2017, que dispõe sobre a concessão de direito real de uso de imóvel na forma que menciona, altera o artigo 1º, e seu parágrafo único da Lei 1593/2016, que trata sobre concessão de direito real de uso, está sendo também apresentado aos senhores vereadores. O projeto de lei número 14, que dispõe e altera o inciso 2º do artigo 2 do artigo 2º da Lei 1619, que estabelece diretrizes para o orçamento fiscal e da Seguridade Social do município de Caetanópolis, também está sendo apresentado. E o projeto de lei 21 de 2017, que estima a receita e fixa a despesa do município de Caetanópolis para o exercício de 2018,
também está sendo apresentado. Gostaria de comunicar para todos que estão nos assistindo neste momento que todos os projetos que estão sendo apresentados, ele vem na sua redação. O povo do município de Caetanópolis, por seus representantes, aprovou. E, na verdade, os projetos não foram ainda aprovados, é a redação do projeto, mas os projetos estão sendo simplesmente apresentados. Os projetos, quando vai em votação aqui pela Câmara Municipal de Caetanópolis, eu submeto esses projetos em discussão e votação, assim é considerado o projeto votado. Portanto, todos esses projetos citados estão sendo simplesmente apresentados. Começando pelas indicações. Indicação de número 159 de 2017. Colocação de cobertura em ponto de ônibus localizado na Avenida José Gonçalves Costa, centro próximo ao prédio onde funciona a fábrica de tecidos Bernardo Mascarenhas, do senhor vereador Claudinei Pereira da Silva. Em discussão. Em votação. Votada. Indicação de número 160 de 2017, colocação de redutor de velocidade na rua São Cosme, bairro São Dimas, de frente ao número 195 do vereador Claudinei Pereira da Silva. Em discussão. Em votação. Votada. Indicação de número 161 de 2017, limpeza de bueiro na rua Galdino Ribeiro, bairro Cedrolândia. Indicação da autoria do vereador, indicação da minha autoria, eu gostaria de comunicar aos senhores vereadores que na semana passada houve várias reivindicações para a limpeza dos bueiros. Já é do conhecimento da gestão pública municipal, mas o serviço ainda não foi realizado. Atendendo o pedido dos moradores, estou encaminhando a indicação para o setor responsável para que possa fazer o serviço ou justificar a situação aqui pela Câmara Municipal de Caetanópolis, para que eu possa encaminhar a justificativa do setor responsável para os moradores que reivindicaram a limpeza do bueiro. Nós temos a moção da senhora vereadora Rosilene Aparecida Ribeiro Catarina. Se quiser fazer comentários, vereadora, fica à vontade. São duas moções, né, vereadora? Aproveitando aqui, vereadora, coloco aí ao seu dispor a moção número 5 de 2017, a moção 006 também de 2017, da sua autoria. Boa noite. Coloco as duas moções da senhora vereadora em discussão e votação. Os vereadores que acharam que devem serem aprovadas como estão redigidas, conservem seus lugares. Aprovadas. Nós temos o ofício
do prefeito municipal número 190, pedindo a retirada dos dois projetos, aqueles projetos de financiamento pelo PTMG, que é o projeto de número 15 e de número 16. Portanto, a Câmara Municipal de Caetanópolis retira o projeto de número 15 e de número 16, atendendo o pedido da gestão pública municipal. Nós temos para discussão e aprovação o projeto de número 22, que dispõe sobre a ratificação do protocolo de intenção firmado entre os municípios de Caetanópolis e Central de Minas e da Outras Providências. O projeto, ele tem duas emendas que já foram lidas pela nossa secretária, que é em relação à emenda e também o artigo 1º do projeto. E nós temos também o projeto de número 23, que abre crédito adicional suplementar. Coloco o projeto 22 e o projeto 23 em discussão dos senhores vereadores. Coloco o projeto de lei 22, dispõe sobre ratificação do protocolo de intenções firmada entre o município da região central de Minas Gerais e da Outras Providências em votação. E a emenda ao projeto de lei 22/2017, que dispõe sobre a ratificação do protocolo de intenção firmado entre os municípios da região central de Minas e da Outras Providências. Artigo 1º, fica autorizada a participação do município de Caetanópolis no consórcio público regional de saneamento central de Minas Gerais. Retiramos a palavra ratificação do artigo 1º e ficou, fica autorizado, o município se encontra perante a votação dos senhores vereadores, autorizado a participar do consórcio. E temos também a emenda do projeto de lei 22/2017, que dispõe sobre a ratificação também, substitutiva de número 1, que autoriza a participação do município de Caetanópolis no consórcio público regional de saneamento central de Minas. Em discussão e votação. Os vereadores que acharem que os projetos... temos também o requerimento, vou colocar o projeto 22. Requerimento é do 21. Então, o projeto de número 22 é com emenda, portanto, coloco em votação. Os vereadores que acharam que o projeto e as emendas do 22 devem serem aprovados como está redigidas, conservem-se em seus lugares. Aprovados. Encaminhar os pareceres para as comissões competentes. Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Presidente, vereador Breno Henrique da Silva Pires. Vice-presidente, João Procópio de Almeida Filho. Relatora, vereadora Raquel Esteves de Oliveira Sobrinha. Primeira e segunda votação, vereadora. Com emendas. Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Presidente, vereadora Cirlane Marques de Menezes Ferreira. Vice-presidente, Rosilene Aparecida Ribeiro Catarina. Relator, Wagner Alves Simões. Primeira e segunda votação com emendas. Comissão de Saúde, Saneamento e Meio Ambiente. Presidente, vereador Fabrício de Lima Costa. Vice-presidente, vereador João Procópio de Almeida Filho. Relator, vereador Osmar Aparecido de Carvalho. Votação conforme emendas, vereador. Primeira e segunda votação. Comissão de Serviços Públicos Municipais.
Presidente, vereador Osmar Aparecido de Carvalho. Vice-presidente, vereador Wagner Alves Simões. Relator, Claudinei Pereira da Silva. Por gentileza, vereador. Primeira e segunda votação, vereador, com emendas. Projeto 23. É o 23. É papel de arroz. Projeto 23. Está aqui, achei. Achei. Aí seja. É, achei. Nós temos também para hoje o projeto de lei 23, que abre crédito acional adicional suplementar. Primeira e segunda votação. Em discussão. Os vereadores que acharem que o projeto deve ser aprovado como está redigido, conservem-se em seus lugares. Aprovado. Pareceres para as comissões. Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Presidente, vereador Breno Henrique da Silva Pires. Vice, João Procópio de Almeida Filho. Relatora, vereadora Raquel Esteves de Oliveira Sobrinha. Primeira e segunda votação, vereadora. Comissão Legislação, Justiça e Redação. Presidente, vereadora Cirlane Marques. Vice-presidente, vereadora Rosilene Aparecida. Relator, vereador Wagner Alves Simões. Primeira e segunda votação, vereador. Comissão de Saúde, Saneamento e Meio Ambiente. Presidente, vereador Fabrício de Lima. Vice-presidente, João Procópio. Relator, vereador Osmar Aparecido. Primeira e segunda, vereador. Comissão de Serviços Públicos Municipais. Presidente Osmar Aparecido de Carvalho, vice-presidente, vereador Wagner Alves, relator, vereador Claudinei Pereira da Silva. Primeira e segunda, vereador. Peço à secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões. Projeto de lei número 23. Parecer da Câmara. Comissão Legislação, Justiça e Redação. Parecer para primeira e segunda discussão. Autoriza a suplementação de dotações do orçamento vigente. A Câmara Municipal de
os membros da Comissão de Legislação, Justiça, Redação da Câmara Municipal de Caetanópolis, aprovou a apreciação e estudo do projeto de lei número 23, enviado pelo presidente da Casa a essa pasta. Resolve aprovar em primeira e segunda votação, conforme redação. Presidente, Cirlane Marques de Menezes Ferreira. Vice-presidente, Rosilene Aparecido Ribeiro Catarino. Relator, Wagner Alves Simões. Comissão Fiscalização Financeira e Orçamentária. Parecer para a primeira e segunda discussão. Autoriza a suplementação de dotações do orçamento vigente. Os membros da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária da Câmara Municipal de Caetanópolis, após a apreciação e estudo do projeto de lei número 23 de 2017, enviado pelo presidente da Casa a esta pasta, resolve aprovar conforme está redigido. Presidente, Breno Henrique da Silva Pires. Vice-presidente, João Procópio de Almeida Filho. Relator, Raquel Esteve de Oliveira Sobrinho. Comissão Saúde, Saneamento e Meio Ambiente. Parecer para primeira e segunda discussão. Autoriza a suplementação de dotações do orçamento vigente. Os membros da Comissão de Serviços Públicos Municipais da Câmara Municipal de Caetanópolis, após apreciação e estudo do projeto de lei número 23/2017, enviado pelo presidente da Casa a essa pasta, resolve aprovar em primeira e segunda discussão, conforme está redigido. Presidente, Fabrício de Lima Costa. Vice-presidente, João Procópio de Almeida Filho. Relator, Osmar Aparecido de Carvalho. Comissão Serviços Públicos Municipais. Autoriza a suplementação de dotações do orçamento vigente. Os membros da Comissão de Serviços Públicos Municipais da Câmara Municipal de Caetanópolis aprovou a após apreciação e estudo do projeto de lei número 23, enviado pelo presidente da Casa a essa pasta. Resolve aprovar em primeira e segunda discussão e votação, conforme está redigido. Presidente, Osmar Aparecido de Carvalho. Vice-presidente, Wagner Alves Simões. Relator, Claudinei Pereira da Silva. Neste momento... E o 22. O projeto de lei número 22, todas as comissões foram favoráveis à aprovação. Neste momento, eu coloco a palavra livre aos senhores vereadores. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Osmar. Eu gostaria de fazer um pequeno comentário aqui sobre a resposta da indicação aqui de minha autoria ao nosso prefeito, que eu havia pedido uma operação tapa-buracos na rua João Ildefonso e na rua José Luiz Franco, próximo à escola Célia Maria. Em partes, né, eu agradeço ao prefeito que foi feita a operação tapa-buracos na rua João Ildefonso, mas parte da mesma ainda continua com os buracos abertos. E na rua José Luiz Franco, continua também ainda da mesma forma, não foi atendido ainda o pedido. E ele coloca aqui que será atendido no futuro breve, mas breve que as chuvas já chegaram, né? E se a operação não for feita, daqui a pouco a via vai estar realmente muito mais danificada e a situação vai ficar bem pior. Inclusive a da José Luiz Franco, que foi feito lá uma obra de meio fio, e se não fizer o reparo dessa operação Tava Buraco, vai ser um serviço que futuramente vai ficar realmente perdido, que já foi feito lá. Eu acredito que com o aumento das chuvas aí, a obra vai ser realmente danificada. Então eu deixo aqui os agradecimentos por parte, né, da obra já feita, mas vou ver se procuro, não vou fazer outra indicação, vou ver se eu procuro realmente, pessoalmente, o prefeito e seu secretário para ver a possibilidade da conclusão do serviço. Mas, em parte, fica aqui também os meus agradecimentos. Por ordem, vereador Wagner. Primeiramente, boa noite a todos. Queria pedir desculpa pelo atraso aqui, mas... Tranquilo, vereador. Foi por causa própria. Mas queria ratificar aqui o comentário do vereador Osmar, porque eu já havia feito o pedido verbal ao secretário assim que eles tinham feito o serviço da rede de esgoto. Aí passou o tempo, eu falei assim, eu não vou fazer indicação no papel, porque a gente comenta, passa para o secretário, a gente vai fazer, mas acaba não fazendo.
E cada dia que está passando, né, com as chuvas aí, o buraco está só que aumenta. E no final da rua. E se demorar muito, que nem o vereador falou, vai aumentar, não vai dar nem para transitar mais. Só esse comentário. Obrigado. Por ordem, a palavra com a vereadora Raquel. Eu queria... boa noite a todos. A comissão de obra, porque foi semana passada, ia ligar a luz no posto da Lagoinha. Eu queria saber o porquê que não foi ligado, que o eletricista esteve lá. E queria também, pela comissão de obra, saber qual o andamento do posto de saúde. Porque eu procurei o parecer, mas creio que a comissão de obra que tem que dar. Está aí as colocações da vereadora Raquel, a palavra com o vereador Osmar, que faz parte da comissão de obra. Só para esclarecer a todos os que estão nos assistindo neste momento, eu, como presidente da Câmara Municipal, designei a comissão de obras para verificar toda aquela situação do posto artesiano da Lagoinha, para ver se há possibilidade de fornecimento de água aos moradores da Lagoinha. A comissão já prestou um certo trabalho. E aí vamos ouvir aí do vereador que faz parte da comissão para verificarmos aí o andamento da fiscalização da comissão em relação ao posto de artesanato do povoado artesiano da Lagoinha. Olha, quanto ao posto artesiano do povoado da Lagoinha. Quanto ao posto artesiano, realmente a comissão de obras, composta por mim, mas o Wagner e o Claudinei, nós estivemos lá, concluímos lá que a obra parcialmente já estava realmente completa, até com certa extensão já de água, né, do encanamento já ligado, faltando apenas a ligação realmente da rede elétrica. Fomos passados para a assessoria jurídica lá do prefeito, o andamento das coisas, que estava pedido, mas não chegou para nós se realmente foi concluído, mas que estava em andamento para poder ser feita a ligação do poço. E assim que fosse feito, seria comunicado para a ligação das águas lá. Mas se foram realmente já ligados, isso aí eu não estou a par. Não foi passado para a gente. Mas a única coisa que estava faltando era a ligação elétrica lá para o funcionamento do posto. Né? Não foi possível fazer a ligação lá, porque o padrão que a outra empresa colocou, foi o eletricista que falou comigo, não está adequado. E o Alexandre da CEMIG falou que o dia que colocar, a CEMIG até teve lá, que foi o morador lá que falou comigo, mas o dia que colocar tudo adequado, vai, a CEMIG está pronta para vir fazer a ligação na mesma hora. Porém, está faltando muita coisa que a empresa não cumpriu. No dia que nós analisamos lá, a parte da ligação de encanamento estava concluída pelo projeto. Eu estou falando só da parte de luz. Da parte de elétrica, realmente a assessoria jurídica do prefeito estava ainda analisando a ligação lá ainda, mas não tinha passado realmente para nós da comissão, que já tinha ido lá já, porque isso aí foi falha de lá, porque nós já tínhamos feito o pedido. Assim que tiver a visita lá do eletricista, nos comunica para que a gente possa saber o que é, mas isso não chegou para a comissão. Com relação ao posto de saúde lá em cima, eu estive conversando com o secretário, o Gilmar Lopes, né, que é o diretor de saúde. Estava sendo já analisada uma casa para poder ser alugada, para desativar o posto lá em cima, lá para o funcionamento, que vai fazer realmente a vistoria lá do telhado. Inclusive, ele até andei ajudando ele a procurar uma casa aí para ser alugada, não estava encontrando devido à localização. Mas também pedi para ele que assim que tudo fosse resolvido, que me comunicasse. Mas também só sei que está em andamento, o dinheiro já está na conta, está tudo ok, mas também é outra coisa também que não foram passados depois também para a comissão de obra, se realmente, como que está o andamento da obra lá do posto 2, mas sei que está em andamento. Posso responder? Palavra com a vereadora Raquel. Mas a Cirlane fomos hoje na licitação e concluímos que a licitação foi feita dia 9, quem ganhou foi a Alves e Oliveira, do seu Ivan, que hoje foi lá para dar a justificativa que ele tem que depositar 5% da obra para ele começar e o negócio. Então, creio que vai ter que arrumar a casa, porque semana que vem ou começa a obra ou vai morar tudo. Não, é isso que eu te coloquei. A questão da obra, da casa, é o que está com maior dificuldade. Inclusive, até me pediu, se você souber de qualquer coisa, nós procuramos lá com aquela casa onde eu morei, ali na pracinha mesmo ali, mas ele achou que não seria um local ainda bem adequado, procurou a casa que foi da minha finada sogra lá, mas está alugada,
Então a gente está correndo atrás. Faz por parte. A comissão de obra pode dar ideia lá que faz a parte. É, se não for, não, a gente vai ter que realmente ver com ele, sentar com ele e falar: se não conseguimos a casa, vamos ter que dividir a questão da obra, fazer por parte. Porque do jeito que está, não pode ficar e nem vai poder perder o recurso que já tem lá. Posso continuar? O senhor presidente, continuando aqui sobre esse projeto que foi apresentado, depois eu queria que você me explicasse por que subvenção a CETUC aparece duas vezes com a mesma. Na identificação dos programas 110, apoio financeiro a estudante. Subvenção a CETUC 001. Aí vem subvenção a SENEC, depois vem subvenção a CETUC outra vez. São dois convênios? Você fala do orçamento para 2018, isso, né? É, da Lei de Diretrizes Orçamentárias, metas. A última página. Acredito que ele deve ter digitado errado. Deve ter digitado errado. Subvenção. Subvenção. Pela que o. Pelo que a gestão está mostrando aqui, vereadora, realmente são duas subvenções aqui à CETUC. Temos que verificar o contrato que é feito com a CETUC, se tem contrato de prestação de serviço para dois municípios diferenciados, Sete Lagoas e Paraupeba, outro município, ou se a gestão pública municipal até então tem um contrato, mas em 2018 provavelmente pretende dois contratos. Vamos verificar aqui com a gestão pública municipal para te dar essa resposta assim que for verificado com a gestão pública municipal. Se tem pretensões de duas subvenções para 2018 ou se já existe essas duas subvenções com a CETUC. Certo. O outro projeto aqui, eu quero falar o seguinte, os líderes de governo para olhar. Aqui fala que vai... A concessão de direito de uso real de uma área de 5 mil metros quadrados, com a área construída 341,26 metros quadrados, para Amaro e Santiago, certo? Certo. Logo em seguida, fala a concessão de uso de direito real de uso de um terreno medindo 2.013,83 metros quadrados, com área construída de 389,63 metros quadrados, pertencentes ao município, ao mesmo Marcelo Silva Amaro. Ele tem direitos, o tal 5 mil com duas construções? Aí, vereador, parece que na redação do projeto houve um equívoco aí na medição do galpão. Isso. A medição não confere. Vamos verificar também com a assessoria lá jurídica da Prefeitura Municipal para rever essa medição aqui prevista no projeto para que essa medição seja uma medição única e não duas medições ao mesmo projeto. Parabenizar a Rosilene pelas moções de hoje, que muito bem lembrada da drogaria e da abertura dos Jogos Estudantil. E acrescentar também, né, que o vereador Guiné estava lá presente também o tempo todo. Muito, muito bonita a negócio. Por hoje é só. Obrigada. Mais algum vereador? Vereadora Cirlane. Eu quero aqui só deixar registrado que eu, mais a vereadora Raquel, nós estivemos na Conferência Municipal de Educação em Sete Lagoas, onde foi colocado metas, né, para a gestão, né, da Secretaria Municipal de Educação, colocando que também foram eleitos 4 delegados, onde esses delegados vão para uma outra etapa da conferência, né, que vão depois para Belo Horizonte ou Ibirité, que a gente não sabe o local, e depois vai para estadual e depois vai para nacional. Quero colocar que foram discussões bastante relevantes, né, e que nós participamos e foi muito bom. Falar também que nós fomos convocados para delegar. Por ordem, vereador Osmar.
É, só para lembrar aqui também, olha, aqui na reunião passada, né, nós comentamos aí sobre a questão da invasão de águas lá, né, foi a indicação aí feita do novo bueiro, né, a ligação do novo bueiro do vereador Fabício, mas o Guinéia nós tivemos, né, verificando lá o bueiro lá da rua São Bento, e esse aí está funcionando, que eu até achei que a invasão de água estava sendo devido ao entupimento daquele bueiro que estivesse descendo desde da capela Nossa Senhora das Graças, mas não, esse bueiro lá está funcionando, está em boas atividades. E o que acontece é o seguinte, que quando a rua José Augusto Bahia, né, que sai ali de perto do Doge ali, do Galpão da Zeni, vai até lá para cima lá da casa da Sueli, do Branquinho ali, era de calçamento, né, o calçamento ele segurava muito ainda a água ali, reduzia muito a pressão da água e até mesmo o consumo, né, porque filtrava, né, muita água ali. Depois que foi colocado o asfalto ali, o fluxo da água de chuva ali aumentou muito, porque ela corre mais rapidamente, né, e aumentou bastante. Então, acho que ali o que está acontecendo, a invasão de água agora, foi justamente depois que pôs esse novo asfalto ali naquela área ali. Lá embaixo, já para baixo da mercearia do Vanderlei ali, tem um quebra-mola, né, meio transversal ali na rua, que já desviava um pouco da água, mas hoje ele também já não está comportando mais a pressão dessa água ali. Então, acho que o que realmente seria mais correto hoje é ter um novo quebra-molas também, um novo redutor de velocidade, da forma desse lá de baixo, bem próximo lá da casa do prefeito ali, naquela esquina ali, para diminuir a pressão da água ali, descendo ela pela rua ali da Praça São Sebastião, para ela cair no bueiro que se tem lá embaixo, naquela outra rua lá, acho que é Eloy de Freitas, né, perto da casa do Gilmar Lopes ali, vice-prefeito, ali. Aí sim, é o único recurso, eu acho, mais fácil que tem para diminuição dessa água, porque hoje realmente, depois que colocou os asfaltos ali, a pressão da água aumentou bastante. Então isso aí que foi verificado também pela comissão de obras, que estivemos lá no local analisando, eu acho que é o que vai ter que ser feito mais rapidamente, porque realmente já estava realmente bom ali, já tinha reduzido bastante a invasão de água, mas depois que colocou o asfalto ali agora, o volume de água voltou a aumentar outra vez ali naquela região. Palavra com a vereadora Raquel. Quero parabenizar também a equipe da SEDRO pelo o baile revivendo que eles fizeram em prol do APAI, onde tive o prazer de trabalhar com eles lá na portaria. E que eles continuam sempre no ano, eles estão querendo sempre fazer isso para alguma entidade, que eles continuem fazendo assim, deu uma renda muito boa, 5.986, que passou para o APAI, e que sempre que eles precisar também, creio que todos nós podemos ajudar. Com certeza. Neste momento também, eu gostaria de comunicar ao público que está nos assistindo de um convite que recebemos aqui na Câmara Municipal, da Secretaria Municipal de Saúde de Caetanópolis e o Conselho Municipal de Saúde. Tem a honra de convidar para participar da 7ª Conferência Municipal de Saúde deste município, a realizar-se no dia 23/11/2017, com início às 12 horas, no Clube Social de Caetanópolis. 7ª Conferência Municipal de Saúde, tema: Ações para a Saúde de 2018 a 2020. A participação da população é fundamental para que possa ajudar a gestão pública municipal a decidir melhores investimentos e melhores trabalhos a serem prestados na saúde para a nossa população. Portanto, dia 23/11/2017, a partir de 12 horas, estará acontecendo a 7ª Conferência de Saúde Municipal e a participação de todos é muito importante. Neste momento, eu gostaria também de comunicar à Comissão de Patrimônio Público e perguntar à comissão e o senhor vereador Wagner e o senhor vereador Osmar, que faz parte da Comissão do 7 de Setembro, Associação do 7 de Setembro. Fui informado hoje à tarde que o prefeito municipal passou todo o estádio do 7 de Setembro, Curumim e Campo de Terra e o Clube 7 de Setembro, uma permissão de uso à Associação do 7 de Setembro. Eu gostaria simplesmente, neste momento, senhores vereadores e representantes da Comissão de Patrimônio Público, a informação e o esclarecimento à população de Caetanópolis por quanto tempo
que foi cedida a permissão de uso para a Associação 7 de Setembro, para que a população tenha conhecimento do período que a Associação 7 de Setembro vai cuidar e explorar daquele patrimônio público municipal. Por ordem, presidente. A questão da permissão de uso não é o mesmo que nós acabamos de ler aí, né, que como cessão real de uso, a palavra dá outro sentido. E a permissão de uso é por tempo indeterminado, não determina tempo. Por quê? A permissão de uso, ela é um projeto de lei feito à forma de um decreto, né, que qualquer um outro prefeito, depois que chegar e quiser também atuar, ele pode atuar, se ele quiser continuar deixando, então continua, né, em negociação entre a associação e o atual prefeito. Então, foi feito por um tempo indeterminado, mas nesse mandato do prefeito Romário, está sobre a permissão de uso da associação do 7 de setembro. E para melhor esclarecimento, né, não é a comissão de obras, eu, o Wagner, o Cleone, a gente não faz parte da associação, nós somos apenas um fiscalizador e um acompanhamento, damos um apoio à associação dentro das suas necessidades, o que a gente pode ajudar, mas não somos membros da associação. O presidente da associação é o Norberto, conhecido como Narizinho, o vice-presidente é o Dico, né, que é irmão do Guiné, o secretário é o Tica. E aí temos os suplentes, que é o Tom, é o Nestor, o Denis. Né? Então, a diretoria são composta realmente aí por 12 membros. Eu não sei assim totalmente de cor aqui agora, no momento, o nome deles todos. Mas a permissão de uso realmente foi feita. É um projeto, é um processo que não precisa de ser passado pela Câmara. Né? Eu conversei também pessoalmente até com a assessora jurídica da Câmara aqui, a doutora Juliana. Foi feito também pela advogada que a Associação do 7 de setembro contratou aqui, a doutora Cidinha, que acompanhou todo o processo de tramitação. Então, realmente hoje foi assinado pelo prefeito e pelo presidente da associação a permissão de uso, que a partir desse momento está sob o comando da Associação 7 de setembro Futebol Clube. Palavra com o vereador Wagner. A respeito a isso, presidente, eu não faço parte da associação. O que eu fico sabendo é o mesmo que você ouviu de outras pessoas, eu não participo de reuniões da associação 7 de setembro, fui convidado no início, mas eu não tive interesse em participar, eu sou simplesmente zelador da área lá. Certo. Então, assim, os melhores esclarecimentos foi o que o vereador Osmar passou para vocês aqui. Obrigado. Eu gostaria de comunicar o senhor vereador Osmar, que tem participado constantemente das negociações, e a Comissão de Patrimônio Público, que o artigo 107 da Lei Orgânica Municipal, ele fala o seguinte: o uso de bens municipais por terceiros só poderá ser feito mediante concessão ou permissão a título precário e por tempo determinado. Não pode ceder por tempo indeterminado. Tem que determinar o tempo no decreto, se é de 5 anos, 10 anos, 20 anos, vai ficar aí pela decisão do prefeito municipal na determinação do tempo que a associação vai explorar ali o estádio 7 de setembro, vereador. Só essa colocação para que as coisas fiquem bastante transparentes em relação à nossa lei orgânica municipal, que o senhor vai ter o prazer também de verificar o artigo 7 aí, o artigo 107, e verificar que é só por tempo determinado. Não, senhor presidente, a colocação eu entendi, mas isso aí foi feito através das assessorias jurídicas, que essa questão do tempo ser indeterminado ou determinado, tanto faz por um lado ou outro, porque se o prefeito determinar que seja por um prazo de 5 anos, sendo no decreto ou na forma de permissão de uso, se o próximo prefeito que chegar e falar, não, eu quero o estádio lá, ele pode pegar tendo ou não a determinação. Então, essa questão de ficar como tempo indeterminado, assim nos deixou bem claro a assessoria do CCM, que não influenciaria na questão da lei, porque ela não vai alterar em nada. Se o prefeito chegar e colocar lá que é determinado por um prazo de 5 anos, novo prefeito ainda tem um prazo ainda de mais 3 anos. Se o outro prefeito chegar e falar, não vou ficar por 5 anos, vai ficar pelo mandato só, eu quero de volta, ele tem o total direito de pegar novamente a associação, a área estendida da associação. Não, vereador, entendi as suas colocações,
mas só que nós temos uma lei municipal e o que está previsto na lei orgânica municipal tem que ser respeitado. Advogado não tem que falar que não, o que está na nossa lei orgânica não faz sentido. Isso aí, se ela falou, ela equivocou, a gente respeita pelos conhecimentos e pelos trabalhos, mas equivocou aí nas colocações, porque a lei orgânica municipal ela determina que tem que ser por prazo determinado. É não, simplesmente tudo bem. Essa situação. Pode pedir a retificação e fazer uma determinação. Depois verifica, pede a advogada que assessorou a associação para verificar a lei orgânica municipal, artigo 107, e verificar se vai determinar por 5, 10, 15, 20 anos, que vai depender do atual prefeito municipal. Mas a lei orgânica municipal ela tem que ser respeitada. Palavra com a vereadora Raquel. Eu tiro uma dúvida aqui. O prefeito, então, ele pode dar só para o período que ele está no poder lá? E se ele der a mais, se o outro quiser tirar, a associação tem direito de brigar por... Não, porque é uma permissão de uso, né, vereadora? Isso. Então, a lei orgânica municipal ela deixa bem claro que é uma permissão de uso, né, de interesse público relevante. Aí tem que verificar qual foi o interesse público relevante ou se não verificou o interesse público. Mas se o prefeito quiser fazer uma permissão de uso para 1 ano, 2 anos, 3 anos, 5 anos, 10 anos, através de decreto, ele pode fazer. É que nem o vereador Osmar deixou claro. Se o próximo prefeito não concordar com a permissão através de decreto por 10, 20 anos, o prefeito vai rever o decreto que foi criado pela gestão atual. Mas ele pode fazer permissão de 5, 10, 15 anos através de decreto, mas tem que ter prazo determinado. A lei orgânica municipal, no artigo 107, ela define que tem que ter prazo. O outro prefeito ele tem que ter uma justificativa para ele poder tomar o bem de quem está lá, zelando. A concessão de uso. Se não tiver nenhum, a associação, no caso, vai poder brigar? Porque não, nós estamos zelando pelo negócio e eu vou querer ficar, se der 10 anos, eu vou querer continuar até os 10 anos. Vereador, o que fica claro na lei, na lei orgânica municipal, que quando fala permissão de uso, lá na frente tem a palavra precária. É exatamente sobre o que você está questionando. Então, a associação que pega, ou o empresário que pega uma permissão de uso de um patrimônio público municipal, ele já sabe que qualquer momento, a atual administração ou as futuras administrações pode rever aquela permissão precária. Por isso que a lei já fala, permissão precária de uso. Então, tem nada garantido, né? Vai autorizar a associação a administrar aquela área. Mas se daqui a 2 anos o prefeito falar assim, eu não quero que a associação administre mais a área porque não está trazendo resultados positivos, o prefeito pode pegar aquela área de volta. Ou o futuro prefeito também pode pegar a área de volta. Isso aí já é do conhecimento da associação. Isso porque é ato precário. Presidente, se entra um prefeito contra a associação, vão punhar, porque ele fala, não, eu tenho outras pessoas que querem pegar isso aqui e eu prometi tal, tal. E se a associação está cumprindo com tudo, certo? Esse também, esse documentado, eles podem brigar à vontade, eles podem ficar lá. Ó. Não, ô, vereadora, patrimônio público cedido por permissão de uso precário, ou então por uma pessoa que já está pegando, ele já tem ciência, ou advogado que é o representante já tem ciência, que é uma permissão precária. Ele pode ficar ali 5 anos, 10 anos, 15, 20 anos, como ele pode ficar 1 ano. Né? Pois é, senhor presidente, é por isso que a palavra indeterminado, ela não tem indeterminação de tempo. Então, não adianta você colocar lá 5 anos, 10 anos ou 20 anos, ele pode colocar na lei que seja por 10 anos, mas se ela quiser ficar lá 2 anos, não altera em nada. Então, o sentido da palavra não altera o artigo da lei. Não, altera que aí há uma desobediência de uma lei orgânica municipal, porque a lei orgânica municipal fala que tem que determinar o prazo de uso. Né? Eu até então não sabia de nada, nós estamos só conversando. Isso daí é prazo de uso, é real de uso, como é isso que nós estamos fazendo aí hoje, lá da área lá. Da permissão de uso, não. Eu acho que a cessão real de uso é uma coisa, da permissão é outra coisa, não é o mesmo sentido. Mas eu acho que o que você deve fazer é procurar. É só você abrir a sua lei orgânica municipal e verificar o artigo 107,
que você vai ver aí que o prazo é determinado. A cessão real de uso é uma coisa, a palavra cessão. A secretária, a permissão é outra coisa. A nossa secretária aqui, vereador, já está com a lei orgânica aberta aqui no artigo 107. Vou ler para você mais uma vez. O uso de bens municipais por terceiros só poderá ser feito mediante concessão ou permissão a título precário e por tempo determinado. Essa é a nossa lei municipal, por tempo determinado. Tem que determinar o tempo, se é 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50. Mas prevista a nossa lei orgânica municipal, o tempo tem que ser determinado. Ok, nós verificamos isso. Né? Beleza, então. Mais algum vereador? Gostaria de pedir à secretária... Eu queria saber do vereador Osmar, assim, a partir de qual data que a associação, no caso, vai assumir? Se já é em dezembro ou é a partir de janeiro? Não, já a partir do momento que já foi assinado ali, já está sob responsabilidade do 7 de setembro, da associação. Tá, obrigado. Nós temos um convite aqui da Igreja Batista. Gostaria de pedir à nossa secretária que fizesse a leitura aos senhores vereadores e público presente. A Igreja Batista Nacional El Shaddai, em Caetanópolis, por meio de sua diretoria, vem convidar a todos para a celebração do 10º aniversário da Igreja e também dos 10 anos de ordenação ao Ministério Pastoral do pastor Marcelo do Carmo Figueiredo de Oliveira, que acontecerá nos dias 23, 24 e 25 de novembro, às 19h30, e no dia 26 de novembro, às 9h, e às 19h, na sua sede, localizada nos endereços a Rua Azarias Reis, 49, Centro, Caetanópolis. Eles têm a honra, né, de convidar a todos, né, para essa celebração. Pastor Marcelo do Carmo Figueiredo de Oliveira. Não havendo mais nada a tratar neste momento, eu gostaria de agradecer a presença dos senhores vereadores, vereadora, do nosso público presente, e agradecer a TV Gerais, agradecer a todas as pessoas que têm nos acompanhado aqui pela TV Gerais, as nossas reuniões da Câmara Municipal, e continue nos acompanhando, que sempre temos matérias bastante importantes aí para a nossa população de Caetanópolis. E a próxima reunião, mais matérias ainda pelo que nós apresentamos na sessão de hoje. Eu agradeço a presença de todos e uma boa noite a todos vocês. Boa noite. Boa noite.